Sociedade civil russa para o Parlamento Nacional na tua vela ratifica a adesão Timor-Leste e Niamba à Organização Mundial do Comércio. Li husi conferência em imprensa nebe halau ia sexta ne forum organização non governamental Timor-Leste kafontil husu representante povo ia parlamento nacional atula bele ratifica adesão Timor-Leste ba organização mundial comércio nebe oficializa ia lorong ron resinen fulan fevereiro ia Abu Dhabi Emirados Árabes Unidos tama Timor-Leste sedap preparado ia aspetu hotu horisai membro pleno ba organização mundial refere no bele sacrifica povo. O Parlamento Nacional atula bela ratifica a adesão Timor-Leste para a OMK, também isso será preparado em termos de infraestrutura, economia, aspecto legal, política e no recurso humano. A minha não encanta que precisa realístico e tua banheira forte de decisão boa de bebele sacrifica a nação no povo idane. Realidade, maioria usa crescimento de GDP, Laos mina desde a independência as tamba gasta Estado União nebe bot e a construção no administração público sir. Setor selo ganesa telecomunicação, retalho, hospitalidade, propriedade no transporte sir, tun saide. Mas bem, setor produtivo sir, liliu agricultura nebe continua lá tudo mudança significativa desde 2002 até agora. Hanesa resultado mak menos produtividade doméstica nian, Timor-Leste continua dependência mak gas ba importação aihang, nosa san sira ho quase tokon atusia. Compara ho itan e exportação sa san, não petróleo tokon tolu nulu deit cada tina. Fontil Mos lamenta ho delegação Timor-Leste nian nebe participa e a cerimônia oficialização adesão Timor-Leste ba OMK nei, tamba ema barak liu, no gasta o sambot. Fórum Organização Timor-Leste Fontil, a cara que atou lamentação sira para a delegação do Estado de Timor-Leste, para a viagem internacional e Abu Dhabi, nebe halau e haloron, o anulo recém-hat, pulam fevereiro, tina, o anulo recém-hat, hamutuk, 121 pessoas, tur cidade civil e haré gastos para a delegação do Estado de Timor-Leste viagem para Abu Dhabi, o orçamento bot teves. Ba perdiam no acomodação, macanesan perdiam tuir lei ba trailiur, hotu hotu o valor anesan loron ida, 362 vezes 121 pessoas, ita gasta ona total 43,8802 total loron ida, gasto 43,8802 vezes 5, hamutu 219.010. Antes ne lau hamutuk mos hatonya lamentação no rejeição ba adesão Timor-Leste nian ba OMK tama considera sei lori risco bot ba Timor-Leste nian soberania no Timor-Leste sei menos liu controlo atu regula rasik nia política economia. Damian Gonçalves, Agustino da Costa, GMN.